Bom, então a gente viu que é, os, os ângulos às vezes apresentam medidas dadas em é, unidades diferentes de, de, de medida. Né? No caso, o ângulo pode ter, ter uma, uma medida em graus, minutos e segundos. E é, a gente a está gente estudando a nossa geometria tá? acompanhada de uma aritmética. Tá? É, eu não estou é, fazendo soma de ângulos por desenho geométrico. Estou fazendo soma de ângulos. A soma de ângulos, para mim, é, já é conhecida porque eu posso somar as medidas do, do, dos ângulos. Tá? Então, eu vou comparar dois ângulos, ver se eles são iguais, não se eu posso sobrepor um ao outro, mas se eles têm a mesma medida. Tá? Isso tem vantagens e desvantagens. A gente vai tentar aproveitar da melhor maneira aí as vantagens. Para isso, eu preciso que todo mundo tenha é, razoavelmente bem consolidado aí é, as operações com, com as medidas de ângulo. Tá? Então, eu vou é, colocar aqui para vocês é, novamente darem mais uma pausa e tentarem resolver é, aí, sozinhos e depois eu vou, eu vou resolver é, as operações que eu estou propondo para vocês. Tá? Então, é um exercício bem tradicional, né? é, dadas as operações aqui, efetue essas, é, essas operações. Eu tenho uma soma, uma subtração, uma multiplicação e uma divisão. Ou seja, as quatro operações aí. É, que todo mundo conhece e, e que deve conseguir fazer. É, se, você, se você parar para olhar bem, tá? você já sabe fazer esse tipo de coisa. Tá? Se você é, pensar no seu, nos seus números é, naturais, aí, números inteiros que você já sabe trabalhar, é, você está usando ó, o chamado sistema de numeração é, posicional da base 10, tá? É, o, os nossos ângulos vão estar num sistema bem parecido. Também posicional, tá? vai depender é, é, em que. Em que, em, que é Unidade, dizendo. em que ordem aparece o, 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 o número que eu estou colocando. Tá? E você vai ter que respeitar essa ordem na hora das operações. Certo? É, a diferença é que o nosso sistema é, seria o equivalente a, a um sistema de base 60. Tá? E aí eu não tenho 60 algarismos, mas. É, eu separo com, essas, com, essas, com esses sinaizinhos aqui, sinal de grau, sinal de minutos, sinal de segundo, para dizer que eu estou numa ordem diferente. Então isso daqui é a ordem dos segundos, aqui é a ordem é, dos minutos e aqui é a ordem dos graus, tá? E eu vou ter que respeitar isso na hora de fazer as minhas operações, certo? Então é, vocês agora dão uma pausa para tentar resolver cada uma dessas operações, tentando lembrar. É, como seria isso no, na, nas operações que você já está acostumado a fazer? E caso você tenha dificuldade, depois você confere como é que a gente vai fazer aí. Eu vou tentar ajudar todo mundo. Tá bom? Vamos lá. Então vamos lá, vamos botar a mão na massa mesmo agora e, e, e fazer, calcular cada uma da, das, das contas que a gente colocou aí para você tentar. Então, a primeira conta que eu vou fazer é uma adição. E uma etapa importante da, da, da adição é como armar a conta. Tá? Então, é, eu tenho que tomar cuidado para colocar é, os, os elementos da mesma ordem perto um do outro para poder é, fazer a soma com mais facilidade. certo é, Eu também tenho que lembrar que quando é, eu, eu preencho, quando a minha, o resultado da minha soma aqui fica maior do que a quantidade de números, comport... a quantidade de. Comportada na, na ordem dos segundos, tá? é, eu tenho que é, passar é, essa, essa quantidade que é o resultado aqui para minutos e é, fazer o, o tradicional vai 1 -um aí. Se a gente faz também na, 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 na operação na base 10, que você já está acostumado. Tá? Então não deve ser tão complicado assim. Vou é, fazer a conta ali e vamos ver o que, como é que fica. Então eu vou somar. 23 com 40, esse resultado daria 63 segundos. É, acontece que na, na ordem dos segundos eu só comporto 60, é, até 59 segundos. Tá? Então, é, o que, tudo que passar de 60 graus daqui tá, eu posso transformar em, em minutos e passar para a ordem imediatamente superior. Então, aqui nesse caso, aqui, ao invés de eu escrever 63, eu escrevo 3 só por costume eu uso os dois algarismos, tá? não precisa, são três segundos, tá? e esse grupo de, de 60 segundos que eu, que eu tirei daqui, ele na verdade ele vem para a ordem imediatamente superior, exatamente como você está acostumado a fazer é, na, na soma na base 10. Tá? Então é o vai 1 um aí da, da, da nossa soma. Tá? Agora eu vou somar esses dois valores aqui, e é o resultado eu acrescento ainda 1 um um minuto, que veio da, da, da minha soma de segundos. Tá? Então, fazendo essa soma, isso aí daria 73, 73 daqui, com mais um que veio da, da, da soma de segundos, eu vou ter um total de 74 minutos. Novamente, aqui é, eu tenho mais minutos do que comporta a minha, a minha ordem dos minutos. Portanto, eu tiro é, 60 minutos daqui, e com esses 60 minutos eu formo um grau. E faço a mesma coisa é, que eu fiz dos do segundos para os minutos, agora do minuto para o grau. Então, eu, aqui eu passo a ter 14 minutos. Tá? E sobe aqui mais um grau. Esse um grau corresponde aos 60 minutos que eu tirei daqui. Tá? E agora a última conta ali. Eu tenho 34 mais 12 dá 46 mais 1, um 47. 47 graus. Ah, então o resultado da minha conta vai ser esse daqui, né? Aí, aí é claro que fica, fica. Fica sempre a pergunta, mas se eu tivesse escrito 47 minutos, 74, desculpa, 47 graus, 74 minutos e 63 Segundos. Estaria errado? Não, não está não, não tá errado. Mas não está escrito da maneira convencional. Tá? Se, você, se você perguntasse para qualquer pessoa... 47 não, né? 36. 46 aqui, né? E aqui? 46 aqui. Né? E aqui 73 também. Desculpa. Tá, agora sim. É, se eu tivesse escrito 46 graus... 73 minutos 63 segundos estaria errado não corresponde à soma é, é que, você, que você tinha que fazer só que é, não tá não tá da, da maneira como deveria estar tá? porque aqui é, essa, essa ordem comporta no máximo 59 é, unidades e aqui eu tenho 63 você teria dificuldade por exemplo de responder quantos graus tem esse ângulo tá você teria que primeiro é, fazer as transformações e depois é, chegar à, à conclusão de quantos graus tem. Tá? Então, é, a gente vai evitar já fazendo essa, essa passagem dos segundos para os minutos e dos minutos para o grau, logo é, durante a operação mesmo, logo no algoritmo mesmo que ele já está acostumado a fazer. Certo? Então, a adição é, fica desse jeito, eu vou apagar esse número, para você nunca mais tem que escrever desse jeito. Tá? E aí eu vou... vou é, passar direto aqui para subtração, onde é, você vai ver aqui que eu, tô, eu tenho 70 graus e 28 minutos e não tenho segundos aqui, tá? é, E eu estou subtraindo um ângulo que é menor do que 70, a gente só vai fazer subtração é, do, do menor é, em relação ao maior, tá? Porque não, a gente não está adotando, pelo menos ainda, é, é um sentido no, no ângulo, o ângulo no sentido positivo ou o ângulo no sentido negativo, isso vai Pode ser útil mais tarde, mas por enquanto a gente não está fazendo. Tá? Então a, a nossa subtração só vai ter sentido se o resultado for um ângulo positivo. Tá? É, e aqui eu estou com um problema, que é exatamente é, o fato de eu não ter segundos para tirar 20 segundos. Tá? E aí agora, exatamente nesse caso, é, é o, o, aquela forma de escrever que, que aparentemente estaria errada tá? vai, vai passar a ser útil para a gente. No lugar de eu escrever 70 graus, 28 minutos e não escrever nenhum segundo, tá? eu posso simplesmente escrever, escrever 70 graus, aí aqui ó, eu fico com 27 minutos, então eu tirei um minuto dali, aí eu tirei esse um minuto e ele vai para onde? Né? Tá? Eu sei que esses, é, esse um minuto corresponde a um total de 60 segundos. Então eu escrevo aqui do lado ó, os 60 segundos que correspondem a um minuto que eu tirei daqui. É tá? o famoso pedir emprestado que, que todo mundo conhece. Tá? E aí agora eu posso fazer a minha operação sem problema. Eu tenho 60 segundos e desses 60 segundos eu tiro 20 segundos. Tá? O resultado vai dar 40 segundos. Tá? Agora, eu tenho 27 minutos, desses 27 minutos eu quero tirar 43. Novamente eu não vou conseguir. tá? É, e aí o que, que, eu, o que, que eu vou fazer? É, do mesmo jeito que eu tinha pedido emprestado aqui, é, quando eu tinha 0 segundos, eu pedi emprestado 1 um minuto para a ordem dos minutos, agora eu vou fazer o, o pedido para a ordem dos graus. Tá? Então, ao invés de eu ter é, 70 graus, eu escrevo 69 graus. Tá? E é, esse 1 um grau que, eu, que a ordem dos graus emprestou lá para a ordem dos minutos, é, corresponde a um total de 60 minutos. Tá? Então, eu já tinha 27 minutos. E eu ganhei 60 minutos de 1 um grau que eu pedi emprestado. Eu fiquei, então, na verdade, com 87 minutos. Ou seja, 27 que eu já tinha, mais 60, minu 60 minutos que. Eu pedi emprestado da ordem dos graus. E aí, agora, dos 87 tirar 43, fica fácil, né? A resposta vai ser é, 44 né? minutos. Tá? E aí, por fim, agora eu vou fazer 69 menos 32, tá? que é uma conta fácil também de fazer, dá 37 graus. Tá certo? E aí, fica fica aí a no, a, o nosso resultado, tá? Aqui eu já não vou ter que transformar nada porque a conta já fica direitinho, beleza? Vou fazer agora a, a multiplicação, a multiplicação é também do mesmo jeito que a gente estava fazendo para a base 10. tá? Só que agora é, eu vou tomar mais cuidado, separar aqui as as ordens, tá? Porque sempre que eu lotar a minha ordem é, Atual, tá? eu vou ter que passar uma quantidade de, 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 de unidades a mais que eu tenho aqui tá? para a ordem imediatamente superior. No caso, ordens imediatamente superiores são... A ordem imediatamente superior dos segundos é o minuto. A ordem imediatamente superior do minuto é o grau. Tá? No grau, eu posso colocar a quantidade que eu quiser. Tá? Então, eu vou ficar com é, 6 vezes 21... Uma coisa importante é que eu estou multiplicando é, uma medida tá? por um número, tá? Não estou multiplicando medida por medida aqui, não tem, não tem muito sentido fazer isso, pelo menos não para ângulo, tá? Então, eu é, vou fazer 6 vezes 21, tá? 6 vezes 21 dá 126, se eu não estou enganado, 126 segundos. E, na verdade, com esses 126 segundos, eu consigo formar 2 minutos, tá? Então, é, eu, vou, eu vou. Aquilo que a gente fez aqui no, no, no exercício anterior, onde eu é, tinha uma, uma medida toda em, em segundos, tá? e, e, e precisava dar, decidir se o ângulo era reto ou não, tá? eu fui passando para ordens superiores. Quando isso aqui fica muito grande, aí vale a pena a gente fazer a divisão lá por 60 para saber. É, quantas unidades de, de minuto eu consigo formar com, 60, com 126 segundos? Aqui é muito fácil, eu, eu tenho duas unidades é, de minuto que eu posso formar aqui. Né? Cada unidade corresponde a 60, então eu tenho do, é, duas unidades de minuto que eu posso formar aqui. E esse daqui sobram só 6 segundos. tá é, Continuando a minha multiplicação, eu vou fazer 6 vezes 34, 6 vezes 34. Dá 204, é isso? 204? Bom, não custa nada para a pessoa vir aqui, né? 34, ser preguiçoso. vezes 6. Isso dá 24. Vão 2. Olha lá. Esse 2 vem para cá automaticamente. Você já está acostumado com isso. Tá? Ali no. no, no na, quando você está tá fazendo a multiplicação. Em segundos, a coisa não vai automática. Você tem que pensar: peraí, aqui tem muitos segundos, então eu vou ter que passar isso daqui para o outro. Na, na multiplicação na base 10, você faz isso automaticamente. Tá? Mas é exatamente a mesma coisa. O que acontece é que se eu tivesse separado aqui as ordens, tá? na verdade o meu resultado aqui, 6 vezes 4, seria 24. Certo? E essa ordem da, das unidades comporta no máximo 9 unidades. Tá? Então, tudo que passar de 10 unidades eu tenho que tirar daqui. E aqui eu posso tirar duas dezenas dessa, dessa, desse, dessa quantidade. Tá? E aí, é, cada... É, desculpa, essas duas dezenas vão ser somadas no resultado das dezenas daqui. Então, você faz isso automaticamente. Aí você riscaria aqui e coloca 4. É que, é claro, aqui no, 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 no sistema decimal foi feito para que... É, quando você olha para esse número, o que você está aqui, você só apaga o número que está aqui e ele corre para cá. Tá? Ali a coisa é feita um pouco mais demorada, mas é exatamente o mesmo processo. Tá bom? Então, só fazer a conta como todo mundo faz. Então fica é, 24, vão 2, dá 18 e 2, 204. Certo? Todo mundo já sabia fazer isso desse jeito. Então. É, 34 minutos vezes 6, pela nossa conta, duzentos deu 204 é, minutos. Eu tenho 2 minutos que vieram do resultado aqui da, da multiplicação dos segundos por 6. Vou ter um total de 206 minutos, que novamente ultrapassou a quantidade máxima que, a, que essa ordem comporta. Tá? Eu posso é, dividir isso daqui por, por 60 e ver quantos graus eu consigo formar com essa quantidade de minutos que é meio óbvio, né, como são 60, isso aqui vai dar 3 é, é, graus, tá, é, que vão ser formados com 180 minutos, tá, então eu vou para cá 3 graus, e aqui o que sobra é 26, 26 minutos, tá, e agora eu vou fazer a multiplicação, 6 por 12 graus, 6 vezes 12 graus dá 72, se eu não estou enganado, tá? É, eu vou somar a esse resultado de 72 os 3 graus que vieram da, da, do resultado da multiplicação dos minutos por 6, e eu vou ter um total de 75 graus. E a minha resposta vai ficar 75 graus, 26 minutos e 6 segundos. Tá bom? Vamos fazer a, a divisão agora rapidinho aqui, que a, a divisão é um, um pouco mais demorada. É, o, o, a divisão que eu tinha pedido para vocês fazerem era a quarta conta 33 graus é isso? 32 graus 33 minutos e 24 segundos eu vou fazer isso aqui dividido por por 4 tá bom? então eu vou separar aqui a primeira ordem, que é a ordem dos graus e eu vou dividir 32 por 4. Bom, 32 por 4 dá 8. Tá? Aí agora, é, é, naque, naquela, naquele grupo que a gente estava. Naquela primeira divisão que a gente estava fazendo, a gente não colocava a unidade, mas aqui é 32 graus dividido por 4 dá 8 graus. Tá? E aí não sobra nada, né? não sobrou grau nenhum aqui. Tá? Agora eu baixo a segunda ordem. 33 minutos. como agora não tem nenhum, é, nenhuma quantidade de graus para ser dividida, basta eu dividir a quantidade de minutos. Certo? Então eu vou ficar com 33 minutos dividido por 4. Eu vou ter novamente 8. Aí aqui a gente costuma colocar. Escrever 0,8 só para. Só para. Por costume mesmo, poderia ser 8 ali direto. Só que agora, é, quando eu faço 8 minutos vezes 4, meu resultado dá 32 minutos, não 33 minutos. Então, aqui sobra um minuto. Sobra um minuto e eu tenho que abaixar aqui a próxima ordem, que seria 24 segundos. A divisão que eu quero fazer agora é a divisão de segundos por quatro. Tá? E aqui eu tenho um minuto mais 24 segundos. Tá? Então, na verdade, eu posso pegar esse um minuto e escrever como se ele fosse 60 segundos. Então, na verdade, eu tenho 60. Segundos mais 24 segundos, que dá um total de 84 segundos. Tá? E é essa quantidade de segundos que eu vou dividir por 4. Aí eu tenho 84 dividido por 4, dá 21. Se não é 21 segundos. E aí não sobra nenhum segundo aqui para contar a história. Tá? Então, meu resto é zero. Tá certo? Então, acho que todo mundo... É, Consegue é, resolver essas contas com, com as medidas dos ângulos dados em graus, minutos e segundos. Tá? Isso vai ser importante para a gente resolver os exercícios que vão aparecer aí nas próximas aulas. Tá bom, Então, até a próxima.